Vamos lá, aqui a história é quente. A mais recente história de traição do Neymar tá dando o que falar. O próprio jogador admitiu nas redes sociais e o assunto levantou um debate. Será que estamos banalizando as traições? Fazer um pedido público de desculpas resolve tudo? Isso não vale apenas para os famosos, se aplica para nós, seres comuns também. Por isso, hoje, nós convidamos a psicóloga Simone Cetolin para falar sobre esse tema, para a gente se aprofundar e pensar em outros olhares, outras possibilidades. Boa tarde, bem-vinda, Simone. Boa tarde, Kelton. Um prazer estar aqui na Quarta do Amor. Também vim de rosa. As quartas usamos rosa, né? Exato. E, Simone, assim, esse caso do Neymar é um prato cheio para psicologia, né? A gente não vai... Eu já preparei, Simone, no sentido assim, a gente não está aqui para julgar o Neymar e a namorada dele. A situação, a exposição, o que está por trás disso, né, Simone? Exatamente, Keltrin. Traição não é novidade. Né? Essa situação que aconteceu com ele não é novidade, não é o primeiro, não vai ser o último. Né? A questão é que antigamente as pessoas tinham outros mecanismos. Viajavam, né? Quem nunca ouviu aquela história de fulano que é caixeiro viajante, por exemplo, tem família em outro lugar. Hoje a internet possibilita que as pessoas tenham uma fluidez muito mais rápida, né? De contatos, de relacionamentos. Então, o Instagram, o Facebook, né? Os aplicativos ajudam muito as pessoas a se encontrarem, tanto no meio virtual quanto no meio real. Então, o que aconteceu é um retrato do que acontece desde que o mundo é mundo. As pessoas fazem isso, as pessoas se traem, mesmo que a gente não admita, mesmo que seja triste, dolorido, mas é um comportamento humano. Né? E essa história ficou muito em evidência por toda a exposição dessas pessoas. Mas eu tenho certeza que todo mundo conhece uma história parecida. Né? E porque, neste caso, a traição não... Ela não terminou com o pedido de desculpas, ela começou nas redes sociais, né? Antes do encontro físico, houve ali um contato, houve uma mensagem, houve algo assim. Então, assim, a gente se ateve muito à questão do pedido de desculpa lá na rede social dele, né? Mas tudo que esteve envolvido faz parte também do processo. Exato. Como eu disse, a rede social, ela acaba facilitando o encontro das pessoas, né? E algumas pessoas gostam dessa coisa da sedução, de manter contatinho, de ter conversas paralelas, direct. Então, facilita, né? Essas pessoas começaram por ali e esse relacionamento acabou extrapolando. Nós ficamos sabendo através do tal do pedido de desculpas. Mas muitas outras coisas devem acontecer também que a gente não faz ideia, né? E aí parece que se colocou numa balança, que a traição... teve menos relevância do que a humilhação, no caso, assim, ele ir lá se retratar publicamente, né? Parece, pelos comentários, pelo apoio que ele acabou ganhando também. Isso chamou muita atenção, especialmente das mulheres. Gerou uma grande polêmica. Eu confesso que no próprio consultório nós trabalhamos muito isso, porque se percebe que há dois pesos e duas medidas, né? O menino, será que é um menino? Né? Ele já é um homem adulto. A traição é sempre uma escolha, gente. É sempre uma escolha. Não existe isso de foi sem querer, enfim, eu bebi, foi a circunstância. É sempre uma escolha. Quando você começa um relacionamento, você escolhe estar com aquela pessoa. Né? Por exemplo, eu me casei, eu tenho um marido, eu não deixei de achar outros homens bonitos, concorda? O mundo não virou, de repente, um lugar só com pessoas desinteressantes porque eu sou comprometida. Não, eu escolhi estar num relacionamento, então eu escolho não me relacionar com outras pessoas. Por isso, a traição está muito ligada à questão da maturidade emocional. Né? Você tem o poder de escolher se você quer ceder àquela vontade. E isso tem tudo a ver com a maturidade. Se você é maduro o suficiente para fazer uma escolha que te gere aquela consequência, então você tem que arcar com aquilo. Né? O que acaba sendo muito banalizado é que como se somente um pedido de desculpas já apagasse a situação. O que acaba sendo muito triste para o outro lado também. Porque no caso do Neymar, né, a gente já sabe que ele tem um histórico já, né, de se envolver em polêmicas e tudo mais. Então, hoje, ela acabou sendo exposta duas vezes, né, porque ela, além de ele confirmar, ela agora aceitando e permanecendo com ele, ela acaba sendo julgada por ter aceitado.
Então, falando neste caso das pessoas que, de alguma forma, passam por essa situação, né, ou estão passando, porque não, como você disse, né, é algo tão, assim, infelizmente, tão comum nos relacionamentos, como que a pessoa pode lidar com isso? O que ela deve colocar na balança para saber se aceita, se não aceita, se dá para continuar nesse relacionamento? É algo que é bastante pessoal, né, Keltrin? Não existe uma receita de bolo. Existem coisas que eu consigo manejar, aguentar, resolver, que você não conseguiria. Então, cada relacionamento é único. A pessoa precisa realmente se trabalhar, se entender se aquilo vale a pena, se a dor que ela está sentindo em passar por aquela situação é menor do que a dor de ficar sem a pessoa. Muitas vezes, quando se coloca isso na balança, a pessoa diz, não, a pessoa errou, eu vou passar por cima disso, eu vou optar por permanecer com ela. Mas eu queria muito pontuar, gente, que perdão não é algo que você consegue vivenciar de maneira rasa. Perdão é uma escolha, assim como a traição. Porque quando você escolhe perdoar alguém, não é que você vai esquecer o que aconteceu. Você não vai esquecer. Nesse caso mesmo, foi para as redes sociais, daqui a 20 anos alguém pode resgatar isso. Então, assim, quando você escolhe perdoar, você escolhe conviver com aquela situação. É? Então, a gente tem que colocar na balança que, assim, perdoar é esquecer. De jeito nenhum. É? Se fosse assim, seria muito simples. A gente simplesmente apagaria e as coisas ficariam bem. Mas, ok, escolhi perdoar, escolhi permanecer, mas não quer dizer que isso não vai me machucar. É? Não quer dizer que essa situação vai se apagar. O que eu preciso é aprender a conviver com isso. Né? Essa colocação é muito importante. Então, significa que perdoar não é sentir o perdão apenas. Não, num primeiro momento, claro. Não é nem sentir, é escolher realmente, exato. Né? Exato. Eu acho que perdão não é sentimento. Né? Porque senão seria muito simples, assim, eu perdoo a pessoa tal e voltamos, né? E tá tudo certo. Mas você não consegue simplesmente apagar isso da sua memória. É muito simples, né? O ser humano é muito complexo. A gente sente várias coisas ao mesmo tempo. Mesmo quem escolheu perdoar, tem horas que vai está com saudade, que vai estar tudo bem, vai achar que fez a escolha certa. Tem horas que, de repente, vai ter raiva, né? Vai lembrar da situação, ou alguém vai comentar, vai ver uma notícia, vai, putz, olha o que aconteceu, né? Então, a pessoa tem que se trabalhar para ir se lembrando daquilo com menos rancor, com menos dor, porque a situação não vai sumir. É, ainda mais quando a gente fala de pessoas que são famosas ou então em situações onde essa traição ocorre na internet, é espalhada pela internet. Alguém sempre vai lembrar. Agora, quem traiu? A gente fala muito dos homens, mas mulheres também traem, né? Agora, quem sem dúvida. Traiu? É, além de ela precisa admitir para ela que ela, por exemplo, a outra pessoa não descobriu. Uhum. Né? A pessoa traiu, a outra ainda não descobriu e ela está convivendo com aquele... O que eu faço com isso? Né? Como é que eu vou lidar? Preciso admitir para me tornar uma nova pessoa? Como que ela pode fazer com isso também? Nossa, essa pergunta é muito difícil. Porque eu não quero ser mal interpretada, que você diz, não, ela disse que não é para falar. Não é isso. Mas é que quando a gente fala alguma coisa para alguém, joga uma notícia para alguém, essa pessoa vai ter que fazer alguma coisa com aquilo. Então, de repente, há, sei lá, 20 anos eu fiz alguma coisa que veio a impactar na relação que eu tenho hoje, mas a relação está tudo bem, não tem problema, isso é um problema meu. Será que vale a pena? Porque a pessoa que recebe isso vai ter que fazer alguma coisa. Se alguém te contar alguma coisa assim, você não vai ficar lá em berço esplêndido. Alguma situação vai ocorrer, você também vai se sentir triste, vai repensar. Então, eu acho que tem que refletir muito mesmo. Preciso contar? Será que eu estou querendo contar para resolver ou simplesmente para jogar essa responsabilidade no outro? Perfeito. Limpar a minha consciência. Agora você que lute, né? Exato, exato. Uma coisa que eu vejo muito, infelizmente, é a irresponsabilidade afetiva. Veja, é o contrário de responsabilidade afetiva. A pessoa começa... Eu quero terminar com você, tá? Nós temos um relacionamento. E aí eu começo a ser desrespeitosa, eu começo a ser grosseira, eu começo a dar indícios que eu estou querendo ficar com outras pessoas, então, mas eu não termino. Eu vou jogando essa responsabilidade em você. Eu me torno tão tóxica que você termina comigo. Então eu saio sem culpa. Né? Isso é irresponsabilidade afetiva.
Perfeito. Isso é um tema para uma única quarta do amor. Exato, mais um programa. Já deu a dica e já então vou deixar esse convite para a gente voltar a falar desse tema, porque a Simone falou de uma forma muito clara, muito assim, efetiva, porque às vezes a gente assim pensa no ideal, mas existe o possível, né? E tudo que você colocou são coisas que são possíveis, assim, da gente fazer. Porque aqui, a nossa ideia nunca é separar casal. Não, é sempre melhorar relacionamento, né? Fazer com que, realmente, eles não sejam banalizados, não sejam líquidos, né? Assim, que qualquer coisa também eles terminem. Simone, muito obrigada. Simone, que é de Jaraguá do Sul, vem especialmente aqui ao Ver Mais hoje para participar. Seja sempre muito bem-vindo ao Ver Mais. Obrigada, fico muito feliz pelo convite. Estou à disposição para vir falar, então, sobre irresponsabilidade afetiva. Perfeito. Simone Cetolin, segue ela lá nas redes sociais.